Fala, galera da internet! E aí, amigolês, sejam todos bem-vindos a Big All Games. E hoje, sem mais nem menos, né, um jogo que eu joguei muito, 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 muito mesmo, né? Eu vou até juntar com a galera lá de outra live, tá? Seja bem-vindo aí, Paulo Quase Gamers, Rubi, Ronaldilus, o Revanzito, sejam todos bem-vindos aí, é nóis. Eu hoje não poderia deixar de jogar este jogo, né? Já joguei ele várias vezes, mas hoje é o 30º aniversário de um jogo que eu joguei muito, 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 muito na minha infância. Tanto que eu tenho cartucho, por falta de um, eu tenho dois agora. Eu tenho um pirata e um original dele. Esse fim de semana aí eu ligo eles pra testar, né? Pra ver se tá tudo funcionando direitinho. Tá? Talvez vocês acompanhem eu, né, nessa live aí, de quando eu fizer a ligação do meu Mega Drive anual, né? Tenho que testar também meu PlayStation. O Atari é certeza que não vai funcionar dessa vez, eu preciso mandar consertar. E eu também tenho o MSX que também precisa ser mandado consertar. Então, galera, se vocês puderem me ajudar aí com o Pix, né, o Pix aí, eu vou mandar esses aparelhos pro conserto. E se possível, eu vou estar fazendo algum campeonatinho aí, alguma coisa aí, que estamos na Copa do Mundo também, né? Galera, estamos na Copa do Mundo, tá? E eu ontem tentei fazer aí um campeonato à tarde, mas não veio ninguém, então eu joguei aí um Rocket League. E sempre que for assim, eu vou tentar fazer alguma coisa, se não tiver ninguém, eu vou jogar um Rocket League com o pessoal online. Tem um outro futebolzinho online lá que o pessoal tem jogado também, eu vou jogar também, tá? Eu vou tentar baixar e jogar. Fora isso, vamos pro Sonic, que tem muito jogo pra jogar pela frente aí e o final dele é bem longo aí. Beleza, galera? Muito obrigado a todo mundo que tá na live aí, as três pessoas que me acompanham. Obrigado, agora são duas, baixou. Mas obrigado aí de coração. Beleza? Vamos lá. Sonic 2 The World. A capa japonesa é a mais bonita que eu já vi. Se bem que a da Tectoy também é legal. Então, vamos lá. Bora jogar. Vocês estão ouvindo o som do jogo? Deu algum bug? Ei, lalá. Deixa eu ver o que acontece. Fechar e abrir de novo. Bugou alguma coisa. Bugou.
Ei, mas que merda, hein? Pô, justo hoje tá, vai zicar, é? Justo hoje vai zicar? Poxa. Ô bagaça. Vai zicar mesmo? Que zica, gente. Merda. Cadê o áudio desse bendito? Eita, o que aconteceu? Mudou. Mudou. Tá mudando as características do. Bigalgamis 1978 Discord Não, virou um azul meia-noite, não é nem. https://discord.gg/nrr5an E mais cinza.
Nossa, o escuro mudou. Doideira. Vou deixar como submarino agora, então. Ver se roda. Agora foi. What?
Vida Organismo 978. Discord. https://discord.gg/mrr5an.
Proposital essa, hein? Matou bonito. Matou duas vidas nessa tela. Caceta, essa foi. Bom, galera, todo o meu Discord aí, a galera. Discord nenhum. Aí para trocar uma ideia, galera, tá, sejam bem-vindos aí, é só exclamação Discord aí, nós estamos junto aqui. Maravilha? É nóis. Viva o Gamis 1978 Discord https://discord.gg/mrr5an Botex. Bem-vindo, Tony _ Smile. Seja bem-vindo, Tony. Obrigado. Obrigado por sempre. Obrigado aí pelas manas, amigo. Muito, sempre muito bem-vindo. Lembrando, meu canal principal é na Twitch, mas eu faço no novo também. Thank you.
Vortex. Bem-vindo, DD Maio Smile. Guilherme underscore máquina. Grande Guilherme. Guilherme underscore máquina 96. É nóis, Guilherme. Guilherme underscore máquina 96. Viva o 3 Corre. Fala, galera da internet! Fala, meu! É nóis! 36. É a IBC. Guilherme. Sonic te abençoe. 96. Boa noite. Agora fodeu. Geralda laranja? Amarela? Sei lá. Que eu não lembro mais nada dessa tela. Guilherme underscore Mac 96. Esse Sonic aí é bom. Só não dá pra ter o jumento do Tails como companheiro. E aí fudeu tudo, né? Eu com o abacaxi na laranja. Organizum 978 Discord https://discord.gg/mrr5am Visibus Reviewers menos 1 Despertador 1 hora 2 minutos e 12 segundos. Thank you.
Então, 1978 Discord.
https://discord.gg/mrr5am.
Vidalgamis 1978. Discord. https://discord.gg/mrr5am. Ai, errei. Oi. Oh, boa noite aí, Bial. Fala aí, Bial. Tá lá no CDZ lá, eu e o Spyro. Aonde? No CDZ, Camarada da Zoeira. Ah, tá. E aí, lá? Tá, eu vou colar lá. Ok. Que bosta. Vou lá no Camarada. Entrou! Fala aí, Miguel. E aí, Miguel? Nice. Eu espero, eu estou fazendo live, aí o Spyro também tá fazendo live também? Também tô fazendo live. Não, daqui a pouco, talvez eu faça, talvez. Tá. Fazendo live de 30 anos de Sonic. Ô, Miguel. Vamos. Miguel. Oi, pode falar? Tu tá por dentro das vergonhas que tá acontecendo nesse país, velho. Ei, Miguel. Tipo o quê? Tipo, você pedir por uma coisa pra outro país e o país mandar você se catar. Entendeu? Ah, normal, né? O Cabeça de Ovo pediu pra Interpol prender um jornalista chamado Alan dos Santos. Aí será, né? A Interpol perguntou sobre que acusação? Crime de opinião. Aí a Interpol, crime de opinião não existe nem no Brasil nem nos Estados Unidos. Vai procurar o que fazer, não vai prender o cara não. Caralho, velho. Que vergonha, né, velho? Que vergonha, velho. Crime de opinião, isso não existe. Isso não existe. Ah, existe. Existe assim.
Mas aqui não tem isso, nem aqui nos Estados Unidos. Crime de opinião. Aí a Interpol, não vamos procurar o cara não. Aqui não tem isso, o cara tá aqui nos Estados Unidos, aqui não tem isso. Não existe crime de opinião. Cara, que ridículo, velho. O cara tá desesperado, velho. Ele quer calar a boca das pessoas de todo jeito, bicho. Isso não existe, Miguel. Graças a Deus, a gente teve cabeça suficiente pra montar uma coisa chamada Lei da Liberdade de Expressão. Não, e você viu que o desembargador, eu não sei se você viu esse vídeo, tá rolando na internet, o desembargador falou que ele tá correndo risco, o cabeça de ovo, de ser preso porque ele tá atropelando a nossa Constituição. Ele, não sei se você ouviu o vídeo de Ulisses de Guimarães, que fala que ele é inimigo da nação e todo inimigo da nação deve ser tratado como desigual. Exatamente. Isso aí eu sei. Então, filho. Foda-se ele. Foda-se. Não, meu amigo. Cara, eu vou dizer uma coisa pra você. Eu não sou aquele cara, porra, super patriota, tá ligado? Mas, cara, eu dou valor ao meu país. Eu dou valor à liberdade que meu país me dá. Eu não quero perder isso, velho. Tá maluco? Eu não quero isso, velho. Eu e você, Bigal, e o Gabriel, nós nascemos num país livre, velho. Eu vou fazer agora um momento profundo aqui. Eu vou entrar num vídeo, passar pra galera mesmo, é sério, mano. Nós nascemos num país livre, porra. Vocês, sinceramente, galera, vocês que estão ouvindo aí, vocês querem que a futura geração de vocês, seus netos, seus bisnetos, vivam assim, uma tirania? Ele vai abrir ainda a live. Vocês querem viver numa tirania, velho? A promulgação da Constituição, hein? Discord. https://discord.gg/mrr5an. É como eu já falei pro Gabriel várias vezes. Eu tô cagando pra negócio de político, Bolsonaro, Molusco. Eu tô cagando, cara. Eu quero é nosso país como sempre foi, livre. Não. Liberdade de pensamento, liberdade de opinião. Pra quem não é da época e não viu, eu vou passar agora, hein? A gente tá aqui. Eu tô cagando pra esse negócio de política. Eu quero é a nossa liberdade. A liberdade que o Bigal tem de falar o que ele pensa, o que o Gabriel pensa, o que eu penso, velho. Senhoras e senhores, a nossa liberdade. É isso que está em jogo, e as pessoas parece que não entendem. 87. É isso que está em jogo, gente. As reivindicações das ruas. Essa foi a briga em 87, em que todo jovem estava unido nisso. Eu era um molequinho nessa época, mas eu lembro muito bem. Presidente da Assembleia Nacional Constituinte. Ah, nessa época eu só queria saber hoje, de rua e brincar, meu amigo. 5 de outubro de 1988. Mas eu também tava ligado no que estava acontecendo. No que tange a Constituição. Eu vi esse momento aí. A nação mudou. Eu vi esse momento. Se meu pai tivesse a Constituição hoje, mudou na sua elaboração. Eu falei, caramba, velho, o que está acontecendo com esse mudou com na definição país, dos poderes. Eu vi essa época também. Mudou restaurando a federação. Olha, Gabriel. Mudou quando quero mudar o homem cidadão. Você não viveu essa época. E é só cidadão quem ganha justo e suficiente salário. Lê e escreve, mora, tem hospital e remédio, lazer quando descansa. Num país de 30 milhões. 401 mil analfabetos. Nossa, 30 milhões de analfabetos. Afrontosos, 25% da população. Eita, cabe advertir. A cidadania começa com o alfabeto. Esse é o Tancredinho, né, cara? Chegamos. Não, esperamos a Constituição como vigia espera a aurora. A nação nos mandou executar um serviço. VHS, né, cara? Nós o fizemos com amor. Né? Isso foi tirado, foi transformado em VHS em arquivo digital. A Constituição você certamente pela, não é perfeita. Pela barrinha que fica embaixo, né? Ela própria, eu confesso. Isso daí é o tracking. É o tracking da. É o ajuste do VHS. Discordar? É o VHS ajustando a imagem. Divergir? Sim. Você descumprir? Vê que as cores são meio jamais. Opacas, né? Afrontá-la. Olha lá, essa parte é mais importante.
qual é a mensagem subliminar? Não, não tem mensagem subliminar, Guilherme. É direta, não é mensagem subliminar, não. É direta. É direto. Traidor da Constituição. Ouçam isso. Ouçam isso. Escute bem, Guilherme. Vou voltar um pouquinho, vou voltar um pouquinho. Na volta mesmo que entra no propaganda. Pode voltar. Guilherme Anderson. É, pausa e me avisa aí. Me avisa quando acabar. Qual é a mensagem? A mensagem é para aqueles que vão contra a Constituição. Essa é a. Tancredo Neves. Sim, mataram. Mas essa é a mensagem que ele deixou e que é para todas as gerações, não só a minha, como a do Spyro, como a do Celção. Como a do Gabriel, como esses milenal, esses deca milenal, esses vinta milenal. Milenal. Agora esses somos. Esses lacradorzinhos de merda. A molecada. Que acha que exército. Acha que exército é pra tudo? Não. Nós temos uma Constituição que garante nossas leis e que é a maior verdade do Brasil. Eu vou falar sério com hoje. E é verdade. É. E a ordem mundial não pode ir contra as nossas leis. E Deus está acima de tudo, porque ele mandou escrever também as leis. Então, essas leis foram baseadas para manter a ordem do Brasil. E esses sacanas estão rasgando a nossa lei. E olha o que ele fala, o que o Ulisses fala no dia da assinatura da nossa nova Constituição sobre isso. Ouçam isso, ó, com muita atenção. Descumprir jamais. Opa. Começa com 2 minutos. Aplicação e sem medo. A Constituição certamente não é perfeita. Ela própria o confessa ao admitir a reforma. Quanto a ela, discordar, sim. Divergir? Sim, ele não assumiu, mas já valia. Descumprir isso aí. Jamais. Não tem nada a ver o presidente com a Constituição. Aprontá-la. Ele tem que seguir a Constituição. Nunca. Fazê-la ser cumprida. É isso que o presidente tem que fazer. Olha agora o que ele vai falar, ó. O Molusco. Nem assumiu. Traidor nem vai da Constituição é traidor da pátria. Traidor da Constituição é traidor da pátria. Traidor da pátria, o que acontece? Traidor da Constituição é traidor da pátria. Conhecemos o caminho maldito. Rasgar a Constituição. Trancar as portas do parlamento. Garrotear a liberdade. Mandar os patriotas para a cadeia, o exílio e o cemitério. Quando, após tantos anos de lutas e sacrifícios, promulgamos o Estatuto do Homem, da Liberdade e da Democracia, bradamos por imposição de sua honra. Temos ódio à ditadura, Guilherme, ódio e nojo. Cormac, 96. Caraca, os políticos brasileiros de EA foram sírios e patriotas. Amaldiçoamos a tirania, onde quer que ela desgrace homens e nações, principalmente na América Latina. Foi a audácia inovadora, a arquitetura da Constituinte, recusando anteprojeto forâneo ou de elaboração interna. Discord. O enorme esforço admissionado pelas 61.020 emendas, além de 122 emendas populares, algumas com mais de 1 milhão de assinaturas, que foram apresentadas, publicadas, distribuídas, relatadas e votadas. E aí, grandes termina. Comissões, a redação final. A participação foi também pela presença, pois diariamente cerca de 10 mil postulantes franquearam livremente as 11 entradas do enorme complexo arquitetônico do Parlamento na procura dos gabinetes, comissões, galeria e salões. Há, portanto, representativo e oxigenado sopro de gente, de rua, de praça,
de favela, de fábrica, de trabalhadores, Guilherme de cozinheiras, de menores carentes, de índios, de posseiros, de empresários, de estudantes, Montenegro, de aposentados, de servidores civis e militares, atestando a contemporaneidade e autenticidade social do texto que ora passa a vigorar. Como o caramujo guardará para sempre o bramido das ondas de sofrimento, esperança e reivindicações. Guilherme Underscore Mac 96. Henrique, isso. Guilherme Underscore Nós, Mac 96. Os legisladores, ampliamos Tava nossos rindo. Deveres. Teremos de honrá-los. A nação repudia a preguiça, a negligência, a inépcia. Soma-se a nossa atividade ordinária, bastante dilatada, a edição de 56 leis complementares e Guilherme 314 leis ordinárias. 96. Não esquecemos que, na ausência da lei o complementar, Henrique, os cidadãos poderão ter o provimento suplementar pelo mandato de injunção. Não, pô. O... Tem significado de diagnóstico. A Constituição terá largado o exercício da democracia em participativa, além de representativa. É o clarim da soberania popular e direta, tocando no umbral da Constituição, para ordenar o avanço no campo das necessidades sociais. O povo passou a ter a iniciativa de leis. Mais do que isso, o povo é o super-legislador, você não viveu, habilitado cara, a rejeitar vivi, pelo referendo projetos legal, aprovados viveu. Pelo Parlamento. E é bom a soltura que a vida pública brasileira vem como será foi, também cara. Fiscalizada pelos cidadãos, do presidente da República ao prefeito, do senador tá ao vereador. Uma época, a moral que é o cerne da você pátria. Não, você não pode dizer um ar. A corrupção que é o cupim da República. Isso não pode, isso não existe. Eu República, você suja pela livre. Corrupção impune, nossa, é livre. Tomba nas mãos de demagogos é e a pretexto de salvá-la. A maioria dos brasileiros estão brigando, não é brigando não roubar, político, com a política. Não deixar roubar. Liberdade, pôr na cadeia quem roube. Eis o primeiro mandamento da moral pública. Uma coisa que os caras querem tirar da gente. Eles não têm esse direito. Não tem. Não é, é a Constituição perfeita. Você soube que a Cabeça perfeita seria você soube que o Cabeça de Ovo tenta ela fazer. Ela própria, com humildade ele e realismo, colocar admite ser remendada, emendada até por maioria mais um acessível. Repórter, de cinco um anos. Repórter que está nos Estados não Unidos. Não é a Constituição perfeita, mas será Paulo útil. Santos, só porque o cara está falando a verdade. Desbravadora. Aí, como ele não tem poder nos Estados será Unidos, luz. Ele foi para Interpol. Ainda que de lamparina, qual o crime que ele cometeu? Na noite a dos crime de é caminhando que se aí abre os caminhos. Isso não é crime aqui nos Estados Unidos? Ela vai caminhar e abrir. Não é crime aí no seu país? Será não, o redentor do caminho que penetrar cara, nos bolsões sujos, escuros e ignorados? O cara está desesperado. A sociedade boca de todo mundo. Sempre acaba vencendo. Ele não consegue falar mesmo a inércia ou antagonismo do Estado. Ele não consegue. A internet está aí. O Estado era Tordesilhas. Derruba um canal, rebelada, aparece 10. A sociedade empurrou adianta. As fronteiras do Brasil, não, criando uma das maiores geografias. O mundo inteiro já está sabendo dessa o Estado, podridão que rolou. Encarnado na metrópole, resignara-se ante a invasão holandesa no Nordeste. A sociedade restaurou nossa integridade territorial com a insurreição nativa de Tabocas e Guararapes, sob a liderança de André Vidal de Negreiros, Felipe Camarão e João Fernandes Vieira, que cunhou a frase da preeminência da sociedade sobre o Estado, desobedecer a El Rei para servir a El Rei. O Estado capitulou na entrega do Acre. A sociedade retomou com as foices, os machados e os punhos de Plácido de Castro e dos seus seringueiros. Ou fumando... O Estado prendeu e exilou. A sociedade com Teotônio Vilela pela anistia libertou e repatriou. Assisti. Eu aconselho a pessoa que tem cabeça, assista isso. A sociedade foi Rubens Paiva, não os fascínoras que o mataram. Legal. Você tem como divulgar o link desse vídeo aí? Pra quem não viu, ó, aí na live, ó. Vou colar aqui também no chat aqui da... Discord. 978. Tem um link aí, quem quiser repassar isso para outras pessoas. Foi a sociedade mobilizada nos colossais comícios da direta já, pela transição e pela mudança. Está colado no bate-papo zoeiro. Termino com as palavras que eu comecei esta fala. A nação quer mudar. A nação quer mudar. A nação vai mudar. Não pretende ser a
voz, coisa. A letra, a vontade porque política é isso da sociedade rumo à mudança. Que a promulgação seja o nosso grito. É isso que eles mudar para vencer. Muda, Brasil! É o nosso direito de falar, eu não gosto disso. Eu achei isso uma merda. Eles querem tirar isso de você. E não deixa isso acontecer, galera. Pois é. Não. Hoje exatamente às 2:07. Eles podem tirar tanta coisa da gente que vocês nem imaginam. Guilherme Cormac 96. Pode ficar super limitado. Caraca, tem view nenhuma isso aí. É lógico. Guilherme Cormac 96. Comeu rapidez. O povo nem sabe disso. A molecada hoje nem liga pra essas coisas. Isso aqui saiu na Rádio Brás. O aviso da Rádio Brás. Mais de milhões. Como o Miguel falou, galera, de hoje. 978. Eu vi que foi passado na televisão. https://discord.gg/mrr5. Ó, esse aqui é o arquivo do Mackenzie, ó. Tá até mais colorido. Mas como o Miguel falou, a galera de hoje não dá valor. Mas quando eles sentirem falta, eles vão dar valor. Já é tarde. Você tem que lutar antes que eles tirem de você. O arquivo do Mackenzie ficou legal, hein? Tá bem colorido, hein? Os caras usaram tecnologia de ponta, hein? Neste momento, os três presidentes... Mackenzie, né, meu? Não é a masterização. É a forma como é feito com equipamento profissional, né? Não é... A gente usa uma placa caseira e um videocassete caseiro. Eles usaram equipamento de televisão, entendeu? Digitalizaram muito bem, né? Guilherme Underscore Mac 96. Espironta em me ter preocupado com a democracia. Ah, sim, não, mas tem que estar, certo? Não por nada. Eu tenho acompanhado as coisas, mas não tenho me manifestado, né? Às vezes, quando vem alguma menção, eu acho importante até mostrar umas coisas dessas pra vocês. Mas tem que se preocupar, Guilherme. Você quer perder o seu direito de se expressar e reclamar? Quando você não tiver mais esse direito, você vai sentir falta, Guilherme Underscore Mac 96. Canal virou a cabeça ainda. O hino nacional. Quer ver, ó? Aí, iniciou com o hino nacional ainda. 96. Pessoal, tudo com o peito, com a mão no peito, quer ver, ó? Posição ereta, não tem essa. Os caras não ficam sentados, batendo papo, ficam no celular, o caralho, mano. Todo mundo tinha respeito, mano, ao hino nacional, à bandeira do Brasil. Não é a palhaçada que é hoje. Olha isso. Hoje, esses valores estão voltando, porque a galera tá percebendo que pode perder tudo isso. Sim, sim. Aí estão começando a dar. Olha o Lula ali, ó. Olha o Lula ali no meio, ó. Aqui, ó. Puta que pariu, como eu queria estar nessa época com uma panela pra dar uma porrada na cabeça desse filho da puta. Eu lembro quando ele foi no show de calor. Meu Deus. Guilherme Underscore. E todo mundo sabia a letra de cor. Acho que era o alívio. Hoje a galera enrola, né? Governador do... vai ver o jogo do Brasil na quinta-feira, como vai ser. Mac 96. Quantos vão cantar? Senador Edir. Ninguém. Ele era senador nessa época. Vão enrolar, né? Ó, o auditório. O auditório tava cheio naquele dia. A filmagem, é. Mas a transmissão era pela Rádio Brás. A televisão parava o que podia estar transmitindo. Caralho, que fosse a televisão, parava pra mostrar isso aí. O Saraiva, como era o nome do presidente MSMKK? Nessa época, era o presidente José Sarney. Este homem de bigodinho que está ao lado de Ulisses. Guilherme Underscore. Ele veio a falecer esses tempos atrás, não veio, Spyro? Sarney morreu, né? Foi. Da Assembleia Nacional Constituinte. E foi o exterminador que tu ia falar? Torcendo pro Brasil se fuder logo primeiro. Não, cara, nós temos que trazer a Copa pra ter uma alegria, porque vai ser 4 anos de tristeza, cara.
e sofrimento e dinheiro que vai vazar para o resto da América Latina. Guilherme Andres Cormac, 96. Pra quem gosta, tudo bem. Ele e o Fernando Henrique apoiaram o Molusco e Diar. O Fernando Henrique lascou a gente. O Fernando Henrique foi vice-presidente de 3 presidentes da República. O último foi a Dilma. Caraca. Não jogou, cara. Mas, para mim, para os senhores constituintes, tem significação. Entre as ofertas que recebi, que não foram poucas. Guilherme Anderes Cormac, 96. Gabi tá jogando, M, que é isso aí, Gabi. Acredito que com o aplauso dos constituintes. Escolher a que foi oferecida pelos funcionários da Câmara dos Deputados. Guilherme Anderes Cormac, 96. Caramba. Kaká, eu achei que ele tava assistindo. Stream Elements. Venha participar no Discord. https://. Era presidente da Câmara. Discord.gg/mrr5an. Aí esses livros vão à imprensa oficial e vão ser fotocopiados. Guilherme, e são feitos os livros ao qual a gente usa até hoje esses livros. Esses aí que acabaram com a ditadura. Uhum. Sim, exatamente isso. Na verdade, foi uma sucessão de presidentes e presidenciáveis, né? Aí o povo foi à rua, né? E a... Como está acontecendo agora, né? Então, mas naquela época eles foram às ruas para pedir direta já, né? A gente queria poder votar, né? Ter o direito de votar e não os generais, né? O que está acontecendo hoje aconteceu em 64, né? É, isso é, mas a desordem, a balbúrdia fez com que os militares assumissem, né? Se intrometessem, disse, ó, GLO. E a Constituição, essa Constituição ao qual nós estamos vendo essas imagens agora, ela garante que isso nunca mais volte. Uhum. Essas garantias são dadas pelos 4 poderes. É. Que estão querendo destruir, né? A presidência, o legislativo, o judiciário. 4 viewers, mais 3, despertou. E a federação. 43 minutos e 37 segundos. A bagunça estava demais em 64. Aí o exército entrou com a GLO, né? Garantia da lei da ordem. Constituintes. O presidente lerá o termo de compromisso, solicita aos seus colegas. Liga o Gamizinho 978. Agora que não volte. Não, nunca vai voltar. Isso nunca vai voltar. Não se preocupe. Discord.gg/. Militarismo nunca mais vai existir. Isso nunca vai. Guilherme Anderes Cormac, 90. Porque por lei a gente tem o direito ao voto. Se quer dizer então que quem acha que não pode voltar a ditadura pode voltar. Não, nunca vai voltar. Isso, a Constituição nos garante isso. Jamais isso. 6 meses os militares cuidam do país para ter uma nova eleição. Sim. Só durante 6 meses. Mas isso é a gravidade tem que ser muito alta. É tão alta que tem que derrubar o presidente dos poderes. Tirar do legislativo, tirar do judiciário, tirar da presidência da República. Impeachment pra caralho pra fazer, gente. Vai um ano de impeachment disso. Tá caminhando pra isso, né? Porque agora os portos vão parar também. Não, mas é assim, a vontade do povo não é antecipada a posse do presidente. Ela deve ocorrer e as ocorrências devem ser graves a nível de que se tenha que manifestar os poderes um contra o outro. Mas fora isso, jamais. Não, isso a Globo mostrou. A Globo mostrou também, foi obrigada a mostrar. Todas as emissoras mostraram. Porque, ó, o presidente recebeu a faixa novamente. Porra. Nessa época, a Globo ainda tinha o Roberto Marinho. Ó, a mão do Sarney tremia pra fazer o juramento. Cumprir a
Nessa época, Guilherme. É muita emoção, cara, para um cara estar tá assumindo essa presidência. Quem tomava conta da Globo era Roberto Marinho. Era outra época. Hoje o Roberto Marinho já faleceu, não é ele mais. Que manda na Globo. Lembrando que a Globo apoiou a ditadura militar. Apoiou. Apoiou porque era obrigado, né? Se não apoiasse. Não apoiasse, a TV não saía do ar. Foi o que aconteceu? Eles sofriam censura o tempo todo. Os programas não podiam ser livres, tinham que ser gravados. Ó, uma recomendação. Assistam uma série chamada O Rei da TV. Ó, essa série é excelente sobre essa época. Antes de ser exibido, eles eram enviados para o Exército. O Exército analisava o conteúdo e dava um carimbo. Pode exibir. Se o Exército dissesse não pode, não ia. Guilherme Anderes Cormac, 96. Você lembra, Miguel? Antes de começar o programa, o que aparecia? XD. Vocês viram? Guilherme Anderes Cormac. Você lembra daquele documento que aparecia na televisão? É Gaúcho. Promoveu o bem geral do povo brasileiro. Esse programa é liberado para menores de tantos anos. Aí tem a assinatura do cara, do juiz, que liberou o programa para ser exibido. KKK, canal é isso. Ah, vocês não viveram essa época. Todo programa aparecia antes. Um documento com brasão. Brasão. Diabo do OBS. Isso aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Ó. Isso aqui é da Globo, ó. Olha, é isso aí. Eu lembro como se fosse hoje. Eu era criança, cara, e via isso. Antes de começar qualquer programa, censura aparecia livre. Isso. Censura Federal. TV Globo. Via lá. Esse programa foi liberado, parará. TV Globo, canal 4, hein? Isso aqui é do Rio, é do Rio. E aí, Nath, como é você, cara? Carai. Guilherme Anderes Cormac, 96. Ó, pra aparecer as coisas na TV Globo, ó. Controle me assustou. Guilherme Anderes Cormac, 96. Dormitório GPM começou a vibrar. 53 mil, antes 73. Com chão, Trorion, bom sono para... Hoje você liga a televisão, tem uma mulher quase nua. Guilherme Anderes Cormac, 96. Naquela época não tinha isso. O fio tava escrito na censura. Começou até a partir dos anos 90, né? Mapping, vem. É correndo mapping, chegou a hora, é mapping. Já está em funcionamento o maior centro cultural da América Latina. Espetáculos, exposições, cinema, teatro, música. Um lugar aberto aos artistas e ao público de todo o Brasil. Venha participar desse espaço de pesquisa e diversão. Centro Cultural São Paulo. Rua Vergueiro, entra... Centro Cultural de São Paulo. Lá na... Na Rua Vergueira, mano. Das propaganda da Globo. Aí a Globo como era, ó. Rede Globo. Hoje, 9:10, Paulo Gracindo é Odorico Paraguaçu, o bem amado. Mas tem, você já ouviu a Hora da Zoeira? Acho que não, tem que passar. Acho que não, tem que passar. Pra gente. Nas Casas Bahia. Aí, ó, propaganda das Casas Bahia, ó. Câmera aí, a Chica aí, ó. 27.580 à vista ou em 6 pagamentos. 27 mil reais custava uma câmera fotográfica na época. Guilherme Anderes Cormac, 96. Mandei o Globo. São Paulo. Propagação livre. Guilherme Anderes Cormac, 96. Ô, Gabriel. Oi. Cruzeiro. Mandei o convite pro Night. Tá, ele mandou o convite pra você lá, o Night. Acho que você ia entrar lá no Fora da Zoeira. Senhora, por gentileza, tirem seus chapéus. Oh, puxa ele, manda pro Gabriel também, pro Guilherme ou Gabriel? Guilherme tá aqui ele Guilherme. Tá aqui, pô, aqui ele tá sem... Ah, ele tá sem microfone? É. Ah, tá. Ai, caramba. Eu achei que ele não tivesse, por isso que ele tá escrevendo no chat, porque ele tá sem áudio. Guilherme Anderes Cormac, 96. KKK. Ó. As rádios formalizam a queda da ditadura.
Batalhão Brasil, o Regimento Sampaio, o Grupo de Artilharia 105, o Batalhão de Caçadores de Petrópolis, que haviam se deslocado em direção a Minas, aliaram-se às forças da 4ª Região Militar e da Polícia de Minas. O Marcelo Denícia se encontra em Juiz de Fora desde sábado, no centro queria mostrar na medida. Não, isso vinha pelas rádios de ondas médias, ondas curtas. Algo privado, seu. Atenção, Brasil. Vamos repetir esse comunicado. Até lá, no seu Discord. Mandou emissário a Belo Horizonte para trazer ao governador Magalhães Pinto, em seu nome e no do Supremo Tribunal Federal, a solidariedade da mais alta corte. Atenção, Brasil! Atenção, Brasil! Atenção, Minas Gerais! Nessa época tinha muito rádio AM, né? Tropas... Na verdade, era de ondas curtas. Sob o comando do general Cruel, rádio... era aqueles rádios de quatro faixas. Ia do AM até 60, 80, 60 e 40 metros. Hoje, praticamente, as rádios AM foram extintas, né? Praticamente, tem poucas. Assassino monstruoso! As FMs conseguiram, né? Dominar. Guilherme Andrés Cormac, 96. Eu lembro que na casa do meu filho, tinha um rádio amador, cara. A gente escutava tanta conversa de caminhoneiro, digamos. Até hoje eu escuto, você sabia? Até hoje você escuta? Escuta, aqui, ó, vou mostrar pra vocês. É um negócio chamado WebQRM. WebSDR, tá? Vou colocar aqui o link pra vocês ouvirem aí, se vocês quiserem ouvir a rádio de caminhão aí. Ah, mano, quer saber? Ah, boa. WebSDR, tá? Vou mostrar o site pra vocês, tem um site algum aqui. O melhor que eu acho é esse de Pardinho aqui, tá? Que é o mais, que tem mais sinais fortes aqui. A live tá rodando de boa, pô. Eu vi que tá dando umas quedas de KBPS aqui, cara. Mas tava rodando, tá rodando de boa mesmo? Tava rodando de boa mesmo? Vou pegar essa de Santos aqui. Essa de Santos também pega bem. Então. Pega lá os caminhoneiros subindo a serra. É da hora. Você ativou uma opção que tem no OBS? Aí, mandei errado. Qual opção? É org agora. Deixa eu abrir meu OBS aqui. Eu lembro que teve uma época. Cadê o brother? Aí vocês selecionam aqui Sul da América, aí tem esse primeiro aqui que é de Pardinho. Você vai tá? Avançado. Mandei errado, gente. Vou mandar de novo no link aqui, tá? Brother, configurações, avançado. Sens good, sens good. Fui. Bigalgamizum. Ó, coloquei no papo zoeiro aí, ó, tá? Aí você só selecionar o primeiro aqui, tá? Desce, aí tem uma parte que tem rede. Sim. Achou? Pelo IP, padrão. Aí tem aqui, alterar taxa de bits, você ativa. E ativar otimizações de rede, você ativa esses dois. Você marca esses dois. Tá no 40 metros. Marcou? Marquei. Alterar taxa de bits. Você marcou? Sim. Ativar otimizações de rede, você marcou? Agora você dá aplicar OK. Guilherme Andrés Cormac, 96. Saco de braço. Isso ajuda quando der essas quedas de KBPS. Mesmo que a live perca um pouco de qualidade, ela não trava. Pô, cara. Obrigado. Lá, Spyro. Os caras se conversando nessas nas rádios aqui, ó. Tem música, tem rádio, tem de tudo quanto é coisa aqui. Vou ver se eu acho os caras, em que frequência que os caras tá aqui.
Cara, a gente ficava escutando. Eles estão falando na faixa de 20 metros, de 10 a 20 metros. A gente escutava os caminhoneiros falando que foi no puteiro, que pegou não sei quem. Eu, caralho, era cada conversa que a gente ficava escutando, velho. Na rádio, assim? Rádio amador. Rádio amador. Isso aqui é um sintonizador de rádio amador digital. É, web é SDR. Era o celular. Era o celular que os caminhoneiros tinham. Era o rádio amador, pô. É. Eles passavam informação, ó. Ah, não vá pela estrada tal não, que tá interditada. Ah, não vá pela estrada tal não, que tá tendo muito assalto. Ó, toma cuidado. Eles ficavam se comunicando, pô. Tá ligado? E às vezes eles contavam histórias um pro outro, e aí meu primo lá só escutando e rindo pra caralho, velho. Vai reabrir ou... Vou reabrir, filho. Cara, eu acho que vai dar mais um copyright nessa música do Sub-Zero. Eu coloquei no começo da live, né, a música do Sub-Zero, né, de 89. Acho que é uma música do Sub-Zero que eu coloquei. Tem copyright aqui. O que foi? Tá uma merda aqui pra jogar. Ah, aqui, ó, ele se falando aqui, ó, o Sparo. Strion Elements. Venha participar no Discord. https://discord.gg/mrr5an. Caraca, o Pardal, eu não sei se é pra deixar contigo ou é pra deixar com o forasteiro, rapaz, um aqui por aqui. Acho que ele não tá no Discord. Eu vou deixar com o forasteiro, tá, depois eu deixo contigo, Pardal. Eu já munhequei por aqui. Se era pra deixar no 6.970 kHz. É, aqui eles estão se conversando aqui, ó. Não, pô, mas ele tem um convite daqui, eu já passei. O brother tem esse... Tá certo. Olha lá, Spire, eles se conversando, ó. Ai, é, rapaz, isso aí é do velho tempo que é da pandemia, né? Aquele tempo que a gente tava em pandemia, que o tempinho bom, né? Que a gente tava sem fazer. Liga o Gamizinho 978. Só escutando. Sim, é atividade muito e bastante, 24 horas praticamente, né? Tá rodando de boa, Samuel. Né? Não deu uma travada. Daí, depois já não deu travada, não deu carregamento, não teve jeito mais. Carregando. Pelo amor de Deus, que mas tá bom, mas é bom, né? É bom ouvir, né? Que é quanto ao... Submarino é ataque do Master System. Tá bom? Aqui tem outro se falando, ó. Ele é bem facinho até, só pra jogar em live aqui, eu tô me fudendo. Eu acho que eu tô... Tipo, é necessário. Ah, isso aqui são os nossos conterrâneos ali dos Andes, ó. Eles se falando aqui, ó. Então, nessa live aqui, eu acho que eu consegui zerar a campanha do Sub-Zero. Você vê a distância que esse negócio pega, mano. Ele tá lá em Pardinho, as antenas. Acho que daí nessa live aqui, eu acho que eu zerar essa campanha do Sub-Zero aqui na live. Cara, você acredita que... Você acredita que um bug... Eita. Você acredita que um bug me atrapalhou no jogo? O bug, mano, me matou. Caralho. A única coisa que... Cara, você teve que tomar sempre cuidado nesse jogo aí de Michel Monte. Pra você zerar sem morrer, você tem que tomar cuidado com os bugs. Não, não é aqui, não. É. Hoje eu tava ouvindo da China, cara. O rádio mandou tudo digital, né? É, tem um aqui em São Paulo que o cara tem um conversor, sistema digital, né? É, aqui, isso aqui deve ser uma rádio convencional, ó. Beleza, será passou inteligente, muito inteligente, porque eu tinha... Muito, né? A banda de transmissão é bem mais alta. Era tão pouco como foi. E nós esperamos muito. E entre você, eu acho que... Acabou, tem pouquinho. Mas é que a irmã é bela.
difícil. Não lança. É isso aí, websdr, hein, gente? .org, pra quem não conhece. Termina. Cai um pouco a qualidade da imagem, mas não trava. Entendeu? Ah, pode ter. Ah, então perfeito. Tá? Tá. Beleza, galerinha, vamos voltar lá pra jogatina. Deixa eu voltar aqui pro terminal esse Sunik. Só faz o seguinte, ele segura a live, ele sacrifica a qualidade da live, mas segura a live, entendeu? Entendi. Olha, esse aqui é o Macross 2, espera. Tô vendo. O vertical, o lateral. Ah, já concluí, já. Nossa, não era dois, era só dois, né? Cara, o foda é que ele ficava girando o botão pra achar as frequências, velho. Hoje eu acho que... Ah, não, tela isso, filha da puta! O radiomador que tu usou, Bigal, era daquele de girar? Guilherme, sim, eu tenho um até hoje, peraí que eu vou te mostrar. Peraí, só arrumar essa tela aqui. Mimi. Era aquele seletor que ficava Guilherme girando pra gente achar a frequência. 96. A gente ficava girando aí, meu primo lá. Minha achar calma. A frequência que os caras estavam usando. Merda. Eita. Aí tinha uma antena do caralho em cima da casa do meu tio, velho. 40 metros, né? 30 metros. Era gigante, pô. Ela vai de um lado ao outro da casa, né? Exatamente, gigante. 20 metros, né? 30 metros. Aí o caralho. Eu acho que assim, ô Spyro, acho hoje que... Hoje em dia tava vendo na, no... Hoje em dia, né? Acho que as coisas de hoje seria mais a internet mesmo, agora. Não, hoje é esse digital, negócio cara. De digital... É, hoje é digital. É, hoje é tudo digital, né? Era analógico, cara. Era analógico, velho. É, antes... Eu vou ficar brother fazendo uma live só disso. Player 2. Boa ideia, velho. Onde véio. E essa corda VCS? Aê, brother. VCS. Você quer o convite? Eu mando pra você. Pera aí. Vou mandar o convite pro brother. Deixa eu achar o brother aqui. Eu vou mandar o convite pra ele. Pode mandar. Pode deixar ele entrar aí. Cadê o brother? Aqui é camaradas do zoeira, amigo. Aqui é zoeira, Megan. Você é expert, meu. Mandei, brother. Se você não tiver culhões pra aguentar a gente, não entre. É, amigo, só entre se você aguenta, zoeira. Se você não aguenta, nem venha. Se você não aguenta, nem venha. É que nem um carinha aí que... Um tal de Sonic aí que quis entrar na zoeira, não aguentou. Se arreganhou. A galera botou pra correr. Não. Ele saiu com a bunda cheia de sêmen. Foi. Saiu pingando aí. Merda. Ai, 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 como eu detesto. O gato do Bigal parece uma gif. É um gato ou uma gata? A gata. Ela tá nem aí, tá cagando. É. Cara, que olhos lindos. Os olhos dela são da cor da pelagem dela, cinza, hein? Visible. É, bem isso. Lindos seis olhos dela. Lindo. Mais dois. Despertador, linda, duas horas. Na verdade é meio esverdeado, né? Sou ninguém. Que é, né, na noite tá uma tonalidade do cinza, 96. Né? Quem é a câmera que dá essa tonalidade? A natureza brother é maravilhosa, né, cara? Player coisa linda. Mando onde o cara maltrata um ser vivo desse, né, cara? Mandei no seu privado, Guilherme brother. Guilherme underscore Mac 96. Eu precisava de uma gata. Eu mandei certo, vou olhar de novo. Guilherme underscore Mac 96. Ué? Casa cheia de insetos. Mandei o convite? Guilherme underscore Mac 96. FD ué, não que tá indo, velho. Ah, já resolvi já. Ah, já. Por que não tá indo o convite pro brother, velho? Deveria ir. Não tá indo. Acho que pedi pro russo ou pro outro. Ô, Xeminador, tu pode tentar mandar? Guilherme underscore Mac 96. Pra quem? Pro brother? O sim, servidor pro brother. É Camaradas da Zoeira CDZ. AZ01BRGD. O nick não, dele. Não, vou mandar, peraí. Porque eu não tô conseguindo, eu mandei Liga duas vezes 978. Já, véio. É estranho porque você tem moderação. https://discord.gg/mrr5am. Guilherme Anderson. Nossa, esse som do Sub-Zero 96. Fazendo quebrando. Deixa dando combo, que eu dando mando. A rachada de gelo dele, tipo. É o AZ01BR, né?
É BRGD. Toda hora fazendo papo no jogo. Mano, muito bom. E aí, brother, você viu? O Guilherme. Qualquer um manda aí, pô. Acho que ele entrou. Né? Guilherme underscore Mac 96. Não. Caralho. Nem lembro como é que ele entrou. Entrou. Passada segunda, tá tendo o Alex Pad. Cadê o brother? Entrou? O brother entrou, ele tá dentro. Onde é que você vê que ele entrou? Pra você ver. Só você vê aí. Aí ele aí, eu sou jumento alado, filho de uma puta. E aí, Gabriel, aí, Bigal, aí, Spyro. Terminei. E aí, brother, Eu e o Exterminador e o Bigal, o Spyro, estamos fazendo live. Nós quatro, né? Teus, você é um filho da puta, isso que você é, Teus. Os três aí estão fazendo. Pô, se eu soubesse, mano, que vocês estavam fazendo live, eu tava fazendo live agora há pouco, eu terminei, mano. Tava fazendo lá uma live em homenagem, né, ao Ranger. Ranger Verde, mano. É doido, o cara marcou muito. Mano. Sim, sim. Eu tava fazendo uma live lá. O Ranger Verde. O Tom morreu como? Ele morreu de quê? Cara, tem gente que fala que foi que se suicidou. Tem gente que acha que alguém colocou alguma coisa pra ele, aí ele morreu envenenado. Ninguém sabe direito exatamente assim que foi que houve com ele. Porque um conta uma coisa, outro vem contra outro. Outro fala que ele tava brigado com a mulher, aí tava se separando, tava triste, aí foi pra um lugar, não sei pra onde, lá pro rumo lá do Texas, e pra lá e se matou, mano, tem tanta história, mano. Mas uma coisa é certa, ele morreu, agora só não se sabe do que é o certo, qual foi a causa da morte, porque um fala uma coisa, fala outro, fala uma coisa, fala outro. De qualquer forma, Deus tem um bom lugar. Uhum. É complicado, cara, o cara não sabe, né? Pois é. Cara, outra morte que eu achei estranha foi a do Rei Liotta. O Rei Liotta também foi um outro, né, mano? Morreu estranhamente. Esse aí foi estranho. Esse foi muito esquisito. Muito esquisito mesmo. E olha, e uma das coisas que me deixa um pouco triste, né? De saber que esse. Foi ontem, domingo, né? O cara morreu. Foi saber que ia sair uma série nova, cara. Eu não sei se o Bigal aí, o Gabriel, o Guilherme conhece, tinha uma revista em quadrinho do Power Rangers que tava rolando aí, nova, né? É a saga do Lorde Dracon, que lá o Tommy fica do mal. Aí ele parece o Thanos, sai em todos os universos de Power Rangers lá, pegando o poder. Quem não dá o poder pra ele, ele mata os caras mesmo, tá nem aí. Ele fala, olha, me dá o poder, se não me der o poder, eu vou te matar. Os caras não queriam dar e ele saia matando. What the fuck? Aí, a produtora que tá fazendo ele, não é que ia fazer ele. Tem uns caras com dedo lá do Black Kamen Rider, do Black Sampo. Então, o cara morreu. Bigal, tu morreu pra ponte? Como é que pode isso? É, você viu, né? Caralho. O Bigal morreu pra ponte aqui no Sonic. Caralho, que roubalheira do caralho, não, velho. Original, né, filho? Sem revisão, né? E aí, como eu tava falando pra vocês, é sem dó, ia sair uma série nova, que ele ia fazer o protagonista, porque ele ia ser o herói e o anti-herói, né? E aí, ele ia ser da hora, mano, ia ser maior pra adulto, né? Maior de 18, ia ter morte, ia ter um cara de porra. Ia ser estilo Black Sun, né? Estilo Black Sun. Aí, mano, pirei quando eu soube que aqui a revista que eu tava acompanhando ia ganhar um live action, justo com ele. Quando é no domingo, a notícia que o cara morreu. Falei, Jesus, mano. Caraca. Meu pai do céu, mano. Como é que pode, mano? E ele tava bem. Burro! De UFC que ele lutava, né? E tanto papéis aí pra coisas novas. Assim. Aí o cara vai e tira a vida dele. Pelo menos o pessoal fala, né, que ele se matou, né? Não, Xenador, tá dando reset direto pro jogo. É como eu tô entendendo, cara. Esse jogo aqui. Você tá vendo aqui minha live também, brother? Tá jogando aí o Mortal Kombat ali em Monk. Eu tô vendo jogando Sub-Zero. É. Já não conseguiu zerar esse jogo? Esses inimigos são muito chatos, mano. Esses caras que jogam essa lâmina no cara aí. Os baracos são piores. Tu acha o baraca pior? É
É o cara que ele sentou muito da música. Cara, você viu? Eu não tô morrendo nem nada, tô fazendo conteúdo. O Terminator tá fazendo live aonde, mano? No YouTube, o canal é Camaradas da Zoeira. Pera aí. É o mesmo do... É que aqui também, no Twitch também tem Camaradas da Zoeira, tá bom? Camaradas... É o mesmo nome, pô, do Discord que você tá. Camaradas da Zoeira. Eu tô usando por pior, né, mano? O nome Camara da Zoeira é com o Cavaleiro do... É, usando o... É bem isso? Nossa, que coisa. Da hora, terminei. Não, mas não foi ideia minha, não, velho. Ideia do pessoal das antigas aí, do Spyro. Show. Eu, o Spyro, eu, o Russo e o David que criou esse canal. Nossa, mano, que jogo de nave é esse, mano? Macross Bull. Caralho. Mandaram um Sega aí pra mim, hein? Obrigado aí quem mandou, o Guilherme. É grande, Guilherme. Tô. Bigal, Bigal. Não! Caraca, a nave vira robô, mano. É, porque baseado no anime, pô. Do anime ele vira o Mecha. Mecha, não? Você já viu esse desenho, o Macross? Não conheço. Ele é produzido até hoje. 1997, olha. Eu exibi o único que foi exibido do Brasil, um parceiro do meu canal, é o Macross de 1982. Caraca, mano, o padre já passou cada cor no canal dele e não vi nada. Olha que esse Macross de 82 é foda, mano. Foi exibido no Brasil pela Rede Globo. Eu tenho uma série toda. Uma série de Globo apertada. Acabou o tempo. É, o tempo. É bem chato. Caraca, agora que eu vi, mano, eu tava procurando o Spyro no live. Não, filha da puta. Tem um gato, mano. De novo? Spyro é gato. É a gata. Fala, galera da internet! Caralho, eu já tava na Ayahuasca, mano. Vai se foder. O gato até abriu o olho com susto que o Bigal deu greto no berro. Você já zerou com todos os bonecos nesse show de moto? Olha, eu não, se eu não me engano, eu acho que eu zerei com esse Sub-Zero aí, mano. Se eu não tô enganado. Ah. É que faz tempo, mano. Faz muito tempo. Guilherme Angelis Formato, 96. Tempo mesmo. Ela parece um gravação. Buguei. O gato tá hipnotizado, mano. Agora buguei. Olha isso. Olha onde o Sonic tá agarrando. Chega de errado. Nada. O Sonic tá agarrado no ar, mano. Caramba, mano. O Sonic tá agarrado no oxigênio, mano. Não, porque essa versão que o Bigal tá jogando sempre, ela não foi revisada. Ah, é o beta. Não, não é o beta. É a versão final. Tem revisão. A gata... É exatamente a que eu tenho no meu cartucho. A gata agora fez caguei. Foi dormir. É, a gata também. Ah, entendi. A R00. É, ela mesma. Eu não sabia que tem diferença de revisão, mano. Faz muito tempo que eu joguei esse Mortal Kombat. Esse Sonic eu joguei tanto, velho. XD. Tanto. Final, é. Final. Hoje ele tá aniversariando, faz 30 anos dele. Final de semana eu jogava com meus amigos apostando, nem conseguia zerar, mano. Massa que ele tem um modo competitivo, né? Uhum. Ele tem um modo competitivo pra dois players. Cara, eu e minha irmã, a minha irmã ficava puta que ela perdia pra mim. Eu ficava zoando ela. É, maluca, sabe jogar porra nenhuma. Ó, isso aí daqui acho que é do Super Nintendo, né? Também do MK2 também. MK2 congelado. A minha irmã ia falar com ela. Entrou! Formato 96.
baita Sonic. Não tem ninguém aqui não, mano. Queria ouvir o fone. Aí minha irmã ia reclamar com a minha mãe. Mãe, manda ele parar de me zoar. Nada. Tô zoando. Eu chamava ela de Deb Mental, ela ficou uma puta. Sai daí, Deb Mental. Olha e meia. Ela, mãe, tá me chamando de mongolóide. Cala a boca, mongolóide. Aí a gente inventava de jogar Streets of Rage, né? Aí você sabe que no final, né? Tem que ir um bater no outro, né? Eu meti o cacete nela. Não. É, se um escolher que sim, o outro que não, tem que suar. Então, eu fazia de propósito isso, só pra gente brigar. Cara. Era por que você fez isso? Porque eu quero matar você no cacete. Fala, mãe, eu não quero jogar mais não. Eu foda-se. Aí eu lembro quando a gente ia pro shopping, né? Okay. A gente jogava muito Double Dragon. Aí no final tem que ser um contra o outro pra ver quem fica com a menina, né? Ah. Meu irmão, eu desci o cacete da minha irmã. Tava uma puta. Fala assim, não vale, eu tomo no cu. Era só cotovelada, velho. Pá, pá. Quando a gente jogava Golden Axe, eu sacaneava ela, ficava batendo nela. Isso não é fisioria. Ela não dá pra jogar direito com você, não, hein? Vou colocar algum vídeo aqui nessa merda. Agora até que ela aprendeu a jogar o Sonic direitinho, velho. Sonic 1, 2 e 3. Ela joga direitinho. Ela aprendeu com isso. Olha a espada. A versão original do Sapo Chulé, né? Meu Deus. Sabe que o Sapo Chulé, na verdade, é um... A Tecnoy só trocou os sprites desse jogo. Trocou os sprites, né? Cara, esse Astro Warrior, eu joguei muito isso. Ele é curtinho, né, amor? É, muito curtinho. Joguei muito isso. Todo final de semana eu locava os caras. Aí quando eu terminei ele, eu vou locar mais. Tinha muito jogo nesse estilo no NES, né? Lembra? O NES tem muito jogo nesse estilo aí. Nossa. No buga assim, né? O cara morre. Eu tô vendo que é o jogo. Pô, conheci as piadas que fazia com o Sapo Chulé, mas não sabia. Preferia que ele ficasse... Sonic assim que eu não joguei muito, foi aquele Sonic Knuckles, eu não joguei muito não. Sonic Knuckles, né? Eu joguei um, cara. Acho que a maioria dos Sonic eu zerei com o serviço, deixa lá pra zerar com 100%. E o Sonic CD? Viva o camisão 978. Sonic CD? https://discord.gg/irr5am. Mas ele é culpado com o... Não, porque ele não foi que trouxe a tecnologia, aquela tecnologia Lock-on. Deixava o Sonic Lock-on. Ele tinha uma abertura em cima que você encaixava o Sonic 2 e deixava o jogo maior. O Sonic 3 deixava o jogo maior. Sonic 2 você joga o Sonic 2 você joga com Pinnacle só. Será que alguém já viu esse cartucho? Peraí, deixa eu mostrar então. Esse cartucho, meu primo tinha. Esse cartucho. Meu primo tem, eu não sei se ele tem ainda, né? Ele tinha esse cartucho. Eu testei uma vez no Mega, é do caralho, velho. Eu testei na época, né, que ele comprou o cartucho. Eu tinha um Sonic, eu tenho um Sonic 3, aí testei, né? Realmente deixa o jogo maior. É que se acaba o Sonic 3, você já vai pro Knuckles, é direto. É que era pra ser um jogo só, né? É porque dividiram. O Sega tava com uma porrada de atraso na agenda. Aí teve que... Aí ela dividiu.
Mas pra época, pô, foi um negócio de tecnologia inédito, velho. Essa tecnologia Lock-on. Foi uma coisa inédita, pô. Ninguém tinha feito isso. Só a SEGA. Alguém caiu aí. Ah, alguém caiu. Oh, caralho, velho. Foda desse jogo que você morre e não dá pra recuperar. Né? É meio estranho também. Tá na cara que era o Shenzhou. Porque não dava muito usar magia. Eita. Então ele não pode aparecer. Ele tinha uma tampa em cima que você abria aí, tampinha. Pra quem não viu, né? Ah, foda-se. Mostrar. Tem que baixar ela pra cá. Sonic aqui, ó. Com é, vou ter que tomar cuidado nessa parte. Pega essa porra, filha da puta. Olha a tampinha. Olha a tampinha que abria pra poder encaixar o cartucho. Bigal, tem esse cartucho? Tá na mão dele. Tá na mão dele. É que eu não tô vendo, Bigal, tua versão é americana ou é Tectoy? Eu acho que ele não ouviu. Olha lá. É Tectoy? Eu acho engraçado. É, dois sub-zero. Parte de trás dela, ó. Com. O Bigal. Esse cartucho é Tectoy ou americano? Tectoy aí, ó. Marcada. Pô, oh, legal. O meu é americano. Okay, do meu primo é Tectoy. Meu primo é Tectoy. Sonic 2, essa versão que eu tô jogando. Do Brasil, tá? Revisão número 1. Você tá fazendo speedrun? Você faz speedrun também de Sonic 2 também, né? Faço. Mas eu tô meio destreinado pra fazer speedrun. Hoje já morri várias vezes. Já... Eu acho que foda é essa tampa, velho, pra não entrar poeira no contato, né? Espera, você tá vendo a minha live aqui também? Tô. Aí, ó. Sonic 2 com o Loco 1, ó. Ô, cacete, mano. É meio estranho, porque, assim, quando eu vi lá no Westland, né? Tava meio estranho, porque era 2 sub-0, aí, tipo, não sabia quem era quem. E esse aqui é aquele que dá pra jogar. Você joga com o Knuckles, né? Coloca aqui e o Knuckles entra no Sonic 2. Ah, é legal. Eu lembro que falaram sobre isso aí também. Dá pra jogar com o Knuckles. O 1 tem a tela de bolo. Aí dá pra e você ele explorar. Piratinha, viu? Esse aqui é o maior Sonic que eu já joguei. É o Sonic 3 com o Knuckles junto. O bom disso aí, quando você coloca o Sonic 2, é que com o Knuckles você consegue explorar áreas que só o Knuckles consegue chegar. Engraçado é que o Sonic 2, ele não foi, lá do final é mais difícil, ele não foi preparado pra isso, né? Ele tem alguns adendos, né? Que estavam na programação lá e só o Knuckles consegue atingir. Uhum. Sonic, ele bate que nem tem uma área lá na... Se eu não me engano, é a segunda ou terceira tela. E você bate e você fica... Com o Sonic, você fica travado na parede. Você não consegue avançar por ali. Mas com o Knuckles você sobe e vai por cima em vez de ir por baixo, que tem uma parte de água lá. Você consegue acessar áreas que outros personagens não conseguem. Eu vou ver se eu vou tirar meu Mega Drive dali de cima. Peraí, deixa eu montar essa porra direitinho aqui. O jogo fica mais difícil com o Knuckles, por causa do pulo dele. 4 viewers, menos 2. O pulo dele é mais... Despertador, 2 horas, 24 minutos e 32 segundos. Em compensação, você acessa áreas que os outros personagens não acessam. Aumenta a exploração do jogo, né? Olha, agora dá pra ver minha coleção ali em cima, né? Deixa o Mega Drive, Atari, telejogo, bonequinho de Star Wars, relógios antigos, né? Star Wars, relógio de pulso Aqua. Ah, é! Recuperação dessa semana aqui. Meu tio resolveu trazer de presente de aniversário pra mim o dominó do Mickey da Disney pra mim, de volta aqui.
lá de 1989, se eu não me engano. De ferro? Não, madeira. Caramba, velho. Deixa eu ver se eu consigo mostrar, pegar ali pra vocês verem. Antigamente ou eles faziam de marfim, osso, ou então de madeira, né? Ou metal. Que eram coisas mais resistentes. Hoje é tudo feito de plástico vagabundo, né, velho? Neo Geo de madeira, meu. Neo Geo de madeira é foda, velho. Não, o gel de madeira. Bigalgamizum 978. Discord. https://discord.gg/mrr5ar. Eu tava na live que o cara falou esse negócio de neogel de madeira. Vai tomar no cu. R2S, né? Foi o R2S. Um abraço pra R2S, se a gente tiver vendo. Falou viu, esse absurdo. Ó. Aqui, ó. Falou só pra zoar. Virou meme, né? É. Virou um meme interno da galera lá do canal do. Do Celso. Olha o bagulho. Cara, vocês viram alguma coisa desse Mortal Kombat Onslaught? Né? Caralho, da estrela, velho. Eu tô lembrado disso aí, velho. Eu tô lembrado desse bagulho. Ele conseguiu isso aonde, hein, Bigal? É meu? O meu vô comprou isso pra mim. Caralho. Só que quando meu vô morreu, o meu tio recolheu a maioria das coisas que estavam no quarto do meu vô e da minha avó. E quando eu fui procurar na casa, eu não achei. Como eu não achei a coleção de gibi que eu tenho da Disney. Eu tinha uma coleção lá dos anos 80. Eu colecionei acho que 3 anos seguidos de gibis da Disney. E eu tinha uma coleção com acho que 112 exemplares, se eu não estou enganado. Era uma pilha mesmo. E aí depois eu comecei a colecionar a revista de videogame, né? Começou os anos 90, né? Eu comecei a colecionar a revista de videogame. Lia muito gibi. Até hoje, se eu mostrar pra vocês a minha coleção... Eu vou tirar uma foto da minha coleção e mostrar pra vocês. Eu tenho uma estante de cima e embaixo só com gibi e mangá. É muita coisa. Eu tava mostrando aqui outro, na entrevista com o camarada lá. Eu tava mostrando as revistas que eu tinha do Herói. Aquelas revistas Herói, tá ligado? Que tem o formato de tamanho quase de bi americano. Eu tenho bastante daquelas revistas. Acho que é quase a coleção completa, se eu não tô enganado. Acho que eu perdi uma ou duas dela. Era baratinha, né? Você comprava todo mês na banca. Ela tinha uma outra também que era pequena lá, de videogame lá, que não saiu no dataset ainda. Eu preciso achar onde tá essas revistas. Não sei se o camarada levou, se os camaradas levou embora, o que aconteceu. Eu lembro que trocava muita revista com os caras aqui na rua. Porque os caras tinham Super Nintendo, né? E eu tinha, era o único. Era um dos três da rua que tinha Mega Drive, né? Deixa eu voltar pro jogo aqui. Oi, Squad. Foi. Porra, a live tá rodando liso aí. Tá, você? Pô. Tá. E aqui também, o Spyro, tá rolando liso também aqui também. Só pra saber. Essa nova versão do OBS salvou a gente. A outra tava dando vários bugs. Tava dando quebra de quadro, tava dando um monte de problema. Pô, você mudou pra 28, foi? O quê? O seu OBS? Não, a 28 tralala lá tava uma merda. Aí você pegou qual? Aí peguei essa 28.3. Final é ponto 1.3. Te atualizou? Sim. Será que eu consigo roubar? Ah, não dá. Essa versão não deixa roubar. Caralho, eu vou morrer. Onde que o cara atualiza mesmo, que eu nem lembro? Hã? É em ferramentas, né? É... em ajuda, eu acho que é. Atualização automática. Caraca!
tô na versão 28.1.2. Peguei o tubo errado. Cara, nem que é atualizado. Ó, oh. Oh, cano. Caraca, eu subi. Bug aqui do Sub-Zero, que nada vai ficar muito. Aqui eu tô é 22.1.2. Tá marcado aqui. É o que eu tô. Isso aqui ficou bom, cara. Ficou bom. Porque a anterior, que é aquela 28.1.0 lá. Tava só bugando. Eu tô com a submarino, eu tô parado. É que tô intercalando, né? Tava vacilando nele, eu fui pra outro. Aí eu voltei pra ver se agora eu... Porque ele é curtinho, só tem 6 fases. Nem é tão difícil. Comparado a um Power Strike da vida. Galera, vocês já jogaram esse... Já viram como que é? Como é que eu não assisti, cara. E a gameplay direito. Qual? Mortal Kombat de mobile, que esse novo aí de mobile. Não, não. Negócio de celular, cara, jogar em celular não é comigo não. Não, você nem viu o vídeo. Não, nem viu. Só pra saber por quê. Caralho, como é que tu vai acertar o bagulho se o tiro ficar pegando na pedra? Vital Camisinho 978. https://discord.gg/mr5an. Ah não, mentira! Alô? Tá normal? Tá chiando agora. Pronto, agora parou. Agora parou. É porque eu bati com a boca no microfone. É o auditório do Silvio Santos no microfone. Deu, caiu? Caiu. Tá, congelou, né? Ah, não lembro o microfone de quem, cara. Quando dava em tudo, chegou aparecendo. Ah, tá, sempre. Esse é o auditório do Silvio Santos Baiano do Zé. É trollador. Opa. Ó, o brother apareceu aí na live. Salve, brother. Salve pro exterminador. Salve, brother. Um abraço. O Guilherme também apareceu. Deixa em 144p aí, cara. Senão vai embora rapidinho. Com a qualidade baixa dados móveis pro YouTube, a coisa que come. O Gabriel, o Sam apareceu na sua live, pô. Sam apareceu? Ah, tá vendo? Tá bugado. Oi aí, Sam, vai ver, cara. Desculpa aí que não tinha visto aqui. Fone, o Geo apareceu. Ô, Fone, Geo. Tá aqui, tamo aqui. Olha isso, cara. Olha, cara. Por que não tá aparecendo o chat pra você, não é? Na stream não parece, cara. Ainda bem que eu... Não, filha da puta.
Vou abrir, abrir e fechar aqui. Mas é bom você acompanhar pelo OBS, pô, o chat, tá ligado? Aí vai estar aqui no OBS. Aí aí, Sam. É porque você não usa dois monitores, né? Eu não uso dois monitores aqui. Eu deixo um monitor pro OBS e outro monitor pra, pra o jogo. É, deu uma ruim aqui no chat aqui, ô galera. Desculpa aí, junto do. Responde suas, seus comentários aqui. Deu. Deu ruim de. Cara! Meu. Ah, eu pensei que era noitado. Olha isso, cara. Nossa, velho. Essa gente não tá detectando ainda a live. E aí, Sam, como vai ser, cara? Tá aí, aí, Sam? Não, não, Guilherme. Que filme é esse? Exterminador de Mercenários. Foi isso, não, esse filme? Filme doido. É filme trecheira, é? Deve ser. Onde é que tem esse filme? Tá aqui no YouTube? Essa Rinspin é louca, cara. Lamento pela, pela Rinspin aí, que a Rinspin deu. Um bug estranho. Aqui. Tem? Caralho, tem. Tem no YouTube essa merda. Jesus. É, realmente, Jesus. Só pela tela da imagem do filme, meu Deus, meu Senhor. Pariu. Esse jogo que o... Dublados do MBR, eu vou baixar. Esse jogo que o Cor tá jogando é do Capita, mano. Ei, deixa eu ver se tá pegando aí. Alguém comenta, pô. Comenta, comenta. Dá um oi aqui. Vou salvar aqui pra baixar depois. Esse jogo não é fácil, né? Isso aí? Oh. É, deu certo aqui. Ok, terminei que tá jogando. Agora eu vou só pegar. Né? Ah, ele é até fácil. Ele é até fácil comparado a outros jogos, cara. Né? Tô jogando ele pela primeira vez, acho que também. Fazer um passo desse que é fácil. Tá detectando aqui no YouTube. Aí detectou aqui no YouTube. Eu vou pegar esse filme, ô Guilherme. Ainda bem que você deu a dica aí. Vou baixar ele no YouTube e vou exibir depois. Eu gosto desse filme merda pra gente zoar. Ai, tu mandou um H, velho. Tem que pegar a cancha dessa fase 5 aqui pro resto. Cara, a nave pode levar quantos danos, submarino? Dois. Dá pra falar isso, pai. Mas aí, ó, o downgrade é uma porra, viu? Eu sou obrigado a falar. Esse downgrade aqui é uma porra. Então, Spyro. Foi. Pode. Vai tomar no cu. Então, eu tava com esse problema aí, entendeu? Vê se. Será que o senhor tá aí? É homem. É homem de muito pulsão, né? Porque eu não tinha visto o seu comentário. Porque a gente não mostrou, cara. Aí ele falou que. Bota aquelas carinhas chorando aí, botou leu o chat. Ah, cara. Tô tendo que passar no teu canal lá, Spyro. O maravilhoso outono do Mickey Mouse. Meu Deus. Cara, esse chat ele nunca deu esse problema, cara. Esse chat do Enzo. Tá cagando. O meu tava duplicando o som, né? O meu tava colocando o som da placa de captura junto com o desktop. Eu tava saindo duas vezes o som do jogo. Caraca, mano, cadê o torrent desse jogo, mano? Caramba. Que jogo? É Evil West. Novo. Jogo novo. Novo. Tava esperando esse jogo aí e os caras aqui na lojinha verde ainda não param aqui. Spyro, como eu consigo ver no OBS? Consigo achar no OBS? Ver o quê? É, o chat no OBS. Com o OBS. Ué, do lado, pô, não fica o chat? Viva o Gamizu 97. Não, não fica o chat não. Aqui no OBS. Tem que adicionar o chat. Tem um link. Você pega e adiciona ele lá no. Peraí, deixa eu ver qual que é o menu aqui. No menu, acho que painéis. Lá na Twitch. E adiciona no OBS. Ah. Aí arrasta pro lado
Ele fica na lateral, assim, tem a telinha de, onde está sendo projetado o jogo. E do lado fica, fica a tela do chat. Ah, deixa eu fazer isso. Acho que o Bigal vai mostrar aí. Então, como é que faz. Não, é só entrar em painéis e adicionar o URL. Você tem que pegar o URL lá, no, lá na... Na Twitch. Na Twitch, no YouTube, onde for. É. Pega o URL, copia. Aí adiciona onde, Bigal? É, em painéis. Em painéis. Você vai em painéis e adiciona lá. Aí o chat vai aparecer, você pega com o mouse, com a CP do mouse, arrasta ele pro lado, encaixa e deixa ali. E como é que você via o chat, ô Gabriel? Na chat da Rentsu. Ah, cara, melhor abrir no OBS. Porque realmente como eu faço em duas plataformas é boa, porque ela comenta nas dois. Ah, o Miguel não faz isso também? Faço. Você vê aonde, Bigal? Só pegar o link do. É, eu olho tanto no OBS como eu abro em chat. Dá umas dicas aí pro Gabriel aprender a. Vou ter que ver, cara. O que eu fazia? Pegava lá no meu canal e... Buguei! Caí já no fim da tela. Ué? A cagada, buguei, hein? É, isso daí é a primeira revisão. É aí que tem bug mesmo. Agora, melhor. Ah, cadê o russo? Dele que o russo quer aparecer, né? É, eu esqueci de mandar mensagem no privado dele, né? Faltou, eu acho que ele dormiu. Aqui. Ah, que bom aí. Agora tô vendo seu. Agora tô vendo seu chat, cara. É, Rinsfine. É, nosso bom dia aqui, o Rainspring deu um probleminhas aqui, um aspecto aqui do Rainspring. Aí, como vai você aí, o... Vai bem? Querendo aqui o Sub-Zero aqui, no difícil, cara. Como que eu vou matar o Shao Kahn com o Sub-Zero, não sei, cara. Shao Kahn vai ser pedreira. Quintaro. É muito chato esses caras. Cuidado nessa parte. Massa é um jogo de submarino que tem pra Play 1. Já viu, Fernando? Acho que eu conheço. Não de nome. Eu já vi você jogando. É, entendi. Eu fiz vídeo lá no canal. Ele parece jogo de Neo Geo. Esse jogo aqui, só a penúltima fase dele que é um saco. Eu não sei o que é Hunt, o nome do jogo. Você joga até de dois. Já vi esse jogão dele. Caralho, matou seu próprio amigo. Peraí. Impressão minha ou ele matou o próprio amigo dele? Puta que pariu! Que coisa! Botando golpe à toa. Nossa, cara, bom! O nome do jogo é In The Hunt. In The Hunt, In The Hunt é muito bom, meu! Eu terminei ele em 36 minutos. Puta no jogão, mano. É, pô.
acho que eu fiz um CC, viu? De abertura desse jogo aqui, o comecinho dela lembra um pouco aquela, aquela telex do Kansas. Passei numa cagada agora gigante. Esses aqui são fracos. Discord. https://discord.gg/mrr5an. Deus que joga as garras. Ah, então é a Metrópolis. O bicho verde, né? É, é a Metrópolis. As estrelinhas também são as filhas da puta. Caralho, pra caralho. Ufa. Fala ali, você já viu o filme mudo chamado Metrópolis? Dos anos 30. Puta, cara, é bom, hein? Eu assisti esse filme, velho. Que crítica social da porra, velho. Eu não vou exibir esse filme porque eu sei que muita gente não vai entender. Tá ligado? A galera hoje não quer filme assim, mano. Você tá ligado que ele muitas partes dele foram perdidas, né? E foram recuperadas só anos depois. Os caras meio que perderam. Era um milagre, tá ligado? Tem uma versão colorizada dele, mas eu não gostei muito. Eu prefiro a versão popular. Você já assistiu, né? Eu chego desse filme. Já assisti, acho que foi um retrasado, cara. Eu tenho que assistir. LOL. Agora que eu tô mais velho. Cara. Que filme foda, né? Veio pra época. Aquele filme dos anos 30, né, Xenador? Eu acho que é do final dos anos 20. Pra época, então, que da porra, diz aí. É. Então, uma crítica da porra, né, nesse filme. Você quer assistir ele, cara? Eu lembro de muita coisa. É uma crítica da porra. Tem uma animação também que se chama Metrópolis, né? Não tem nada a ver. Tem. Tem nada a ver. Porra, não tem nada a ver com isso. Naquela época não tinha duas faixas de áudio, né? Os caras só podiam ter uma faixa de áudio. Por isso que o filme era mudo, né? Ou os caras colocavam a música, ou os caras colocavam a pessoa falando. Aí eles preferiram colocar a música e o texto era escrito, né, na tela. Cara,
Guilherme tá perguntando ali, que filme? Dona. Barbarella já vi, né? Não, Metrópolis. Procure no YouTube, Guilherme, um filme chamado Metrópolis. Ele é preto e branco, filme mudo. Ele só tem música. E o texto, quando os caras estão conversando, aparece na tela um texto. Era muito típico dos anos 20. É um filme muito bom, cara. Um filme que revolucionou na época. É uma crítica à sociedade do caralho, se você assistir. E prestar atenção no filme, você vai entender a mensagem do filme que é passar. O Guilherme já deve ter assistido na escola o Tempo Moderno lá na cabeça. Ele vai entender. É, se você assistir o Tempos Modernos do Chaplin, você vai entender o que é que o Metrópolis quer passar. Eu aconselho quem gosta de cinema assistir aqui. É, vou ter que fazer o seguinte. Jogar aqui pra ele aqui pra ele resetar a limitação do machado. Cara, Barbarella foi a minha mãe que me disse a minha filha, assiste esse filme. É muito interessante. Isso eu tinha o quê? Eu tinha 17 anos na época. E o vento ali? Não, cara, ali, meu Deus do céu. A Globo colocava aquele filme todo fim de ano, de madrugada. 3 horas e cacetado de filme. É, hoje passa um filme de putaria. É. Mas você lembra que a Globo colocava no fim do ano, na madrugada da virada de ano? Não, porque foi filme. Uma época que eu não vivi, eu acho, né? Cara, ela colocava depois que a virada de ano, né? Bom, galera, tamo com aí uma hora do alguém pra dar raid aqui, gente. Ela colocava da raid do Gabriel. Se for, é da raid. Se tiver, eu tô em live. Gabriel tá jogando Mortal Kombat de Play 2. Vou trocar o Machado de Mão. É um caralho. Eita, galera. Eita, galera. Caraca. Não é que eram teorias, Guilherme. Era uma visão. Eram pessoas que viam. Conseguiam enxergar o futuro, que na realidade é Urias, Guilherme. Se tornaram visão, verdade. Eram pessoas que você via, que enxergar que na realidade, é. Se tornaram verdade. Cara, que nem os filmes cyberpunk. Muito filme, muito filme, muita série dos anos 60 de ficção científica. Hoje é realidade. Deixa eu agradecer aqui a galera que veio aqui. Muito filme. Pessoal que tava na live. Dos anos 60 de ficção científica. Nossa, vou voltar lá pra ver. Obrigado a galera aqui do Discord aí, a galera que veio aqui. Obrigado. Machado, Machado. Nossa, eu tenho que voltar lá pra aquele coisa, livro lá do Neuromancer. É de que ano? Ó, legal. Não lembro. Oi? Aquele livro lá do Neuromancer. O livro do Neuromancer, tu lembra de que ano é, Bilhão? Puta, agora eu não vou lembrar, cara. Você... É anos 30, 40. É, acho que é isso mesmo. Obrigado, Guilherme, aí que tava lá no chat. É anos 30, 40, por aí, né? O brother, obrigado, brother, pela presença aí. O brother, obrigado, brother, pela presença aí. É nóis, Bigal. É nóis, irmão. É nóis, amigo. Você vê, o Bigal sabe o que eu tô falando. Star Trek é nóis, era o celular, irmão. E hoje existe. Aí você vê, o Bigal sabe o que eu tô falando. Aqueles comunicadorzinhos, né? Agradecer a todo mundo que veio aí. Eu vou ficando por aqui.
Nos vemos numa próxima live. Fica aqui o meu e o da galera. Falou! Fui! Oh boy! Star Trek tinha aqueles comunicadores de voz. Boa noite.